Olha, flagrante no Vale do Aço, viu? Uma idosa de 85 anos. Ela morreu depois de ser atropelada por uma moto entimoto. É esse o momento ali, Bebiano? Ah, meu Deus. Ela tá em cima da faixa, Bebiano? Eu tô enxergando demais. Ela tá em cima da faixa. Veja que não é cultura nossa, né? Proteger o pedestre. Ah, Nicole Médios, mas costuma ter um semáforo ali que indica para o pedestre não passar. É mas assim. A regra da civilidade, né? Viu o pedestre em alguns países, né? Mais evoluídos do que nós, né? No, no ponto de vista de educação. Ah, o pedestre é prioridade. É prioridade zero. Ele pisou ali na faixa, todo o trânsito para. Mas olha o que aconteceu ali, ó. Olha só. Ah, que tristeza, um circuito de segurança registrou o momento desse atropelamento, né? O Marcos Lessa e Rodney Ferreira conversaram com o um militar sobre o acidente na manhã dessa segunda-feira. É, eu estou comentando aqui, bebendo, mas não, não sei se tem sinal ali, né? Não sei de quem é a preferência, não conheço essa localidade em específico, mas nada melhor que falar com a autoridade para saber o que, que é que aconteceu. Boa tarde, Marcos. Olá, Nico. Boa tarde para você, para toda a nossa audiência aqui do Balanço Geral. Nico, dona Terezinha Barros, ela morreu após ser atingida por uma motocicleta no momento em que ela atravessava a faixa de pedestres no bairro Timirim, em Timóteo. Nós estamos aqui com o Major. Fábio de Castro, que vai dar mais detalhes para a gente sobre esta ocorrência. Major, muito obrigado pela participação conosco aqui no Balanço Geral. É, já foi identificado esse indivíduo que estava conduzindo essa motocicleta? Sim, ele é um indivíduo já conhecido no meio policial, com 18 anos, mas no ano passado, 2023, ele já foi abordado pela polícia outras duas vezes nessa mesma conduta, né, com o veículo inabilitado, já tentou evadir a polícia. É, e dessa vez ele acabou é, ocasionando a morte dessa senhora. Então, assim, é o que a gente percebe aí que a polícia militar. Está fazendo a parte, o indivíduo já teria sido abordado, conduzido, a motocicleta já foi apreendida dele algumas outras vezes, né? E infelizmente dessa vez ele veio a vitimar uma senhora, né? é, uma idosa. Então é muito lamentável, mas a gente percebe aqui que, que na nossa região é uma cultura é, de, de é uma cultura violenta é, sendo incentivada. Pelos motociclistas, e isso aí prejudica demais o trabalho da polícia, né, que faz o trabalho dela de forma preventiva. Né, tem até o nosso projeto aqui, Trânsito Holândia, que encontra-se ao fundo aqui, é, justamente para incentivar essa cultura de paz no trânsito, né, de respeito aos pedestres, respeito aos outros motoristas. E aí, infelizmente, a gente vem com uma outra é, uma outra cultura de, de violência no trânsito, uma cultura de desrespeito às regras de trânsito, né, que acaba incentivando. É, essas coisas que vêm acontecendo na nossa região. O senhor sabe se pelo menos é, esse sujeito, nele né, prestou socorro à vítima no momento que ele atingiu? É, ele foi identificado logo em seguida, cometeu o crime né, e foi abordado. Né? Ele não tem informação se ele tentou... Socorrer essa vítima, né? É, e a informação que a gente tem que ele foi preso pela polícia e no, e no sábado, um dia depois do, do, do crime que ele cometeu, ele foi posto em liberdade é, durante a audiência de custódia, né? Então, assim, é, esse, essa situação ela é, é bem mais ampla né, do que a gente pode estar relatando aqui. Né, porque ela vai englobar mais a questão da legislação também, né, que, pode, que pode ser melhorada nesse aspecto. Né, é, justamente para a gente evitar esse tipo de, de coisa, né, é, a gente poder salvar mais vidas, é, que a, a polícia militar também possa trabalhar de forma mais segura, com a legislação mais forte. Né, às vezes a gente até aborda um veículo que está com a placa levantada, mas aí a providência é a pessoa regularizar no local e a motocicleta é logo em seguida liberada. Né? Então, assim, o, a motocicleta também com o escapamento alterado ele é abordado. Né? e quando é abordado também né porque a gente tem um pouco de dificuldade a gente tem diversos sabe de diversos aplicativos que informam a, a presença da polícia na, na, nas vias né? o que também dificulta a questão da fiscalização então se a polícia militar conseguir identificar que esse veículo ele tá de forma irregular nas ruas né? a gente pode também estar tá atuando de forma muito mais incisiva né e recolhendo esses veículos porque eles são um potencial é, é item de, que pode de, que, que pode causar algum algum acidente, né? Então se a gente a, tem aí na cidade uma um indivíduo, você sabe que tá andando com arma de fogo? A gente consegue, e pedindo um andar de busca e apreensão, consegue ir na casa e apreender essa arma de fogo. Mas e esse indivíduo que anda com motocicleta, né, causando esse perigo de dano, perigo, de, perigo à vida das pessoas? A polícia militar não pode ir na casa para fazer a apreensão dessa motocicleta? Então, assim, é algo a se pensar. Né? É algo que o legislador também deve se pensar a respeito para realmente embasar um pouco mais o serviço da polícia. Porque aqui, em Timóteo, a gente conseguiu, Aumentar um pouco do efetivo nosso na né, fiscalização de trânsito, né? A gente tem aumentado o efetivo, o uso das motocicletas também, no patrulhamento também. A gente entende que é muito importante para realmente evitar esse tipo de crime, né? Mas assim, não, não, é, não depende somente da polícia, a população tem que ajudar. Né, é, com a conscientização né, de não aceitar esse tipo de conduto e a gente fica muito chateado quando uma coisa dessa acontece né, porque a gente vê que uma pessoa inocente né, é, foi vitimada por conta de uma irresponsabilidade de um, de um indivíduo então a gente tem que ter essa visão mais ampla né, do que é o trânsito, que não é um problema simples para se resolver. né? E ele repassa por todas as, é, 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 todos os órgãos, todos os entes federativos. Né, então, assim, a gente pode pensar melhor a respeito disso aí para poder melhorar o trânsito. Essa senhora estava correta, né? Ela passava na faixa de pedestre e foi atingida aí por esse motociclista. E é algo que tem que ser frisado sempre isso, né? Essa questão da responsabilidade no trânsito. Exato, a faixa pedestre ali é prioridade do, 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 do pedestre, né? É, então, assim, realmente é, é lamentável né, essa situação. É, e a cultura também na questão de, de, do respeito à faixa pedestre ela tem que ser é, melhorada. Né? Como é que é a, regi a, a região ali onde aconteceu esse acidente? O trânsito ali é bem caótico, complicado? O trânsito de moto ele, ele anda de forma razoável, né? É, a gente tem tido alguns acidentes de trânsito, por isso que a polícia militar tem atuado de forma incisiva. Né? A gente entende assim a questão da blitz educativa, mas a atuação, a multa também ela tem um aspecto educativo também. Mas a cultura também tem que mudar. Né, o pessoal tem que se conscientizar melhor, mais da questão do... do... Porque só fazer a autuação também não, não vai resolver. Tá certo. Muito obrigado pela participação, uma ótima semana para tá o senhor. Está aí Major Fábio José de Castro, que falou para a gente aqui, Nico, sobre esta ocorrência, né, desse trágico acidente que aconteceu na tarde de sexta-feira, essa idosa de 85 anos, que foi morta após ser atropelada ali no bairro Timirim. Eu volto com você.